amigo sou eu, Heitor o Leitor. Já pensou se o melhor amigo de vocês fosse um dinossauro como esse aqui? Nossa senhora, seria muito legal, né? Hoje a gente vai ler a história de um menino que tem um melhor amigo dinossauro. Olha só, que coisa legal, né? Ai, quero muito descobrir como é essa amizade. Vamos lá. Sid Hoff's Danny and the Dinosaur, The Big Sneeze. Danny o Dinossauro, o Grande Espirro, por Sid Hoff. It was a rainy day, but a fun day. Danny and the dinosaur got drenched. Era um dia chuvoso, mas um dia divertido. Danny e o dinossauro ficaram ensopados. See you tomorrow, they said to each other. Te vejo amanhã, eles disseram um para o outro. But the next day, Danny woke up with a sore throat and sniffles. Mas no dia seguinte, Danny acordou com uma dor de garganta e nariz escorrendo. And the dinosaur had a little cough. E o dinossauro estava com um pouco de tosse. You're staying in bed, buddy, said Danny's father. And I'm taking care of you, said his mother. But I'm not that sick, Mom, said Danny. Better safe than sorry, she said. Você vai ficar na cama hoje, amigão, disse o papai do Danny. E eu vou ficar cuidando de você, disse sua mamãe. Mas eu não estou tão doente, mãe, disse Danny. É melhor prevenir, ela disse. At the museum, the director told the dinosaur, You need to take a day off. No museu, o diretor disse para o dinossauro, Você precisa tirar o dia de folga. But I'm not that sick, said the dinosaur. Get some rest, said the director. Mas eu não estou tão doente, disse o dinossauro. Descanse um pouco, disse o diretor. Danny's mother covered him in lots of blankets to keep him warm and cozy. A mamãe do Danny o cobriu com muitos cobertores para mantê-lo quentinho e confortável. The museum director did his best to make the dinosaur comfortable. O diretor do museu fez o seu melhor para deixar o dinossauro confortável. Danny's mother brought him chicken soup for his sore throat. A mamãe do Danny trouxe para ele sopa de frango para sua dor de garganta. The director brought the dinosaur some water for his cough. O diretor trouxe para o dinossauro um pouco de água para sua tosse. The day seemed longer than forever. There was nothing to do but lie in bed. O dia parecia durar uma eternidade. Não havia nada para fazer além de ficar na cama. Danny and the dinosaur felt bored. Danny e o dinossauro se sentiam entediados. Danny phoned the dinosaur. Sorry, I can't play today. I'm sick in bed. Danny ligou para o dinossauro. Desculpe, eu não posso brincar hoje. Estou doente de cama. Me too, said the dinosaur. Being sick is no fun. Feel better soon. Eu também, disse o dinossauro. Ficar doente não é divertido. Melhore logo. Danny's mom brought out his old jigsaw puzzle. A mamãe do Danny pegou o seu velho quebra-cabeça. The director let the dinosaur play with a jigsaw puzzle too. O diretor deixou o dinossauro brincar com quebra-cabeça também. Danny's mother played cards with him to pass the time. A mamãe do Danny jogou cartas com ele para passar o tempo. At the museum, the dinosaur tried playing rock, paper, scissors,
But the cavemen were no fun. No museu, o dinossauro tentou brincar de jockey pole, mas os homens da caverna não eram muito divertidos. Danny sneezed. Achoo! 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 His mom brought him tissues. Danny espirrou. Achim! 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 Sua mãe trouxe lenços de papel. But when the dinosaur sneezed... Mas quando o dinossauro espirrou... Achoo! Achim! Everybody ran and hid. Todos correram e se esconderam. At the end of the day, Danny and the dinosaur each curled up in their own beds, with a good book and got plenty of rest. No final do dia, Danny e o dinossauro estavam deitados em suas caminhas, com um bom livro e bem descansados. The next morning, Danny and the dinosaur woke up feeling much better. They were well enough to go outside. Na manhã seguinte, Danny e o dinossauro acordaram se sentindo muito melhor. Eles estavam bem o suficiente para brincarem do lado de fora. How was your sick day? Danny asked. Not bad, said the dinosaur. Como foi o seu dia doente? Danny perguntou. Não tão ruim, disse o dinossauro. But nothing beats feeling better, said the dinosaur. Except maybe spending time with your best buddy, said Danny. Mas nada melhor do que se sentir melhor, disse o dinossauro. Exceto talvez passar tempo com seu melhor amigo, disse Danny. Nossa, que legal, eu gostei da história. Ah, que legal ter um melhor amigo dinossauro. Deixa eu pegar meu dinossauro aqui, ó. Dinossauro, você quer ser meu melhor amigo? Ai, será que eu deveria dar um nome para esse dinossauro? Amigos, escrevam nos comentários qual você acha que deveria ser o nome do dinossauro, ok? Se vocês gostaram, por favor, deem um like, se inscrevam no nosso canal e contem para todos os seus amigos sobre os livros que a gente lê aqui no Lia Lê Livros. Bye, bye. Tchau, tchau.